A partir de hoje, entra em vigor o um novo decreto aqui para Três Lagoas. São medidas tomadas diante do Programa de Saúde e Segurança na Economia, o PROSSEGUIR. O secretário de Infraestrutura, Eduardo Riedel, que é o presidente do PROSSEGUIR, falou de como é a retomada, como serão tomadas essas medidas. Israel, conta para a gente também, por favor segunda-feira entra em vigor em Três Lagos um novo decreto que flexibiliza algumas medidas tomadas para o enfrentamento à Covid-19. O decreto está publicado no Diário Oficial de Mato Grosso do Sul. A alteração visa estabelecer métodos que possibilite o desenvolvimento da economia, porém sem prejuízo às atenções de isolamento social recomendado para o momento. O prosseguir ele é baseado em dados e informações que são repassadas por cada secretaria municipal de saúde para que se possa tomar essas medidas. E quem está à frente do prosseguir é o secretário de infraestrutura Eduardo Hido, que explica como são tomadas essas medidas. Quando começou uma discussão mais forte em relação. E no Brasil todo nós tivemos essa discussão. A saúde era a primeira ação de estruturação frente à pandemia. Quintuplicamos o número de leitos, tínhamos que dar essa resposta para a sociedade. Lembra que a pandemia gerou uma insegurança muito grande, ninguém sabia o que ia acontecer. E o impacto direto era na economia e no social. E o prosseguir foi criado justamente a várias mãos. Eu liderei esse projeto na Secretaria de Governo para que a gente tivesse um norte, um equilíbrio, uma conversa saudável com o município, que ele pudesse olhar os critérios e falar: olha, aqui nós estamos com bandeira vermelha ou indo para amarela, baseada em técnica, em ciência e conhecimento. Hora que a gente, hora que eu fui para a Secretaria de Infraestrutura e a gente entra num novo momento com a vacinação, o governador pediu que eu assumisse o prosseguir para poder nesse novo momento acompanhar a retomada. É um novo momento que nós vamos viver da pandemia, pelo sucesso que nós tivemos na vacinação.